Como é lindo o canto de Iemanjá, faz até o pescador chorar. Muito bem, eu recebo primeiro aqui uma pergunta que vem do Cláudio, lá do Monte das Oliveiras. O que que tu escreve, Cláudio? É o seguinte, tá ali. Pai carneiro de Oxalá, eu já tenho uns 5 anos de casado e de vez em quando meu casamento tenta dar uma desarmonizada. Me ensine uma simpatia para com que eu possa viver feliz no meu casamento. Cláudio, é muito simples, querido. Ao chegar em tua casa depois do trabalho, tu chega em casa, depois que tu cumprimentou todo mundo, vai dormir, pega teu celular, desliga, tira a bateria, pega uma meia velha, bota tudo dentro, dá um nocinho e joga para baixo do colchão da tua cama. Aí tu vai ver, teu casamento vai seguir feliz para o resto da vida. Mas faça isso toda noite.